Então, pessoal, estamos aqui com essa maravilhosa MT-03. Essa moto aqui já é muito conhecida, só que eu, particularmente, assim, na minha frente, cara, nunca vi uma MT-03 tão equipada e tão bonita quanto essa, cara. Olha que moto top. Tá com esse grafismo aqui, ó, modificado, cara. Olha só que perfeição. Escapamento da G-Sars. Nossa, mano, tá com ronquinho top demais, tá muito bonita, cara. Essa pintura aqui, eu acho que combinou demais com essa MT-03. Já mostrei ela aí na intro, as setinhas aqui, ó, modificadas também, tudo de LED. Nossa, mano, muito da hora. Espelho rizoma. Mano, que top. Essa moto aqui é louca demais. Já dei um rolezinho nela até chegar aqui, ó, nessa bela paisagem. Um lugar calmo e tranquilo pra gente poder gravar nosso videozão. Ela tá aqui, ó, com a bengala dianteira um pouquinho rebaixada. Dá pra perceber aqui, galera, ó. Cara, que top. Olha só, que da hora. Muito, muito bacana. MT-03 toda equipada com guidão esportivo aqui, ó, Evolution. Nossa senhora, você tá doido. Ô João, você tá de parabéns, cara. Olha o visual da máquina, cara. Com esse escapamento aqui, combinou demais, ficou um ronco muito bacana da gente ouvir. Olha o LEDzinho aceso aqui, ó. Nossa, cara, que motinha bacana. Dois cilindros daquele esquema, né, mano? É, lembra bastante o ronco da Ninja. Eu tive uma Ninja 250 com escapamento da G-Scape. O ronco fica bem parecido. Então, chega de enrolação e bora ligar essa máquina aqui para vocês ouvir o ronco que ela tem, cara. Olha só. Vamos ver se aqui no vídeo vai captar certinho. Eita! Motinha ceramizada, como eu digo, cara. Tem um shift light aqui, na hora que você acelera bastante, shift light acende. Cara, olha que grafismo, cara. É impressionante, galera. Eu achei muito legal mesmo. De verdade, mais uma vez, obrigado aí, João, por emprestar essa bela máquina. E bora pilotar. Vamos fazer aquele testezão, certo? 125 cilindrada, 100 cilindrada. Já testei Pop 100, qualquer moto, a gente não tem discriminação. Já testei moto de 1200 cilindrada, cara. Tá ligado? Aqui não tem discriminação nenhuma. Até falei errado aqui. O menino tá meio emocionado. Alex Dex apelão. Lembrando, pessoal, sempre que eu ando na moto de outra pessoa, a responsabilidade é toda minha, beleza? O que acontecer, eu sou responsável, galera. Então é isso aí. Bora gravar um videozão. Espero que o ângulo da câmera aqui fique bacana. Olha o som da moto. Primeirinha. Nossa, cara, é muito leve. De terceira, passando ali de 110 por hora, muito fácil. De terceira marcha, a quarta, top demais. A reduzida, olhou. Cara, eu tô acostumado a andar com moto muito grande. A minha lá é muito mais pesada. É obviamente, né, cara? Como que a gente vai comparar o peso de uma 4 cilindro, 1000 cilindrada, com uma de 250, 300 cilindrada, né? No caso, a MT-03, ela tem 321 cilindradas. Muito bacana mesmo. Vamos dar um rolezinho aqui no bairro. Não peguei rodovia, tô andando no trecho urbano. Uma coisa que eu posso sentir bastante aqui, cara, muito confortável. Beleza? Pra garupa eu creio que nem tanto, porque o banco traseiro é igual ao da Ninja 250.
Caraca, e o tanto que esse freio aqui é bom. Muito, muito bom esses freios. Eita, apertei a buzina da moto ali sem querer. Reduzidão top, mano, muito bravo. Eu teria uma dessa daqui com certeza, cara. Eu não pensaria duas vezes. Vou até mandar um abraço pro meu amigo William Almeida, link do canal dele tá aqui na descrição. Ele adquiriu uma MT-03 da preta. Aí, William, tá com uma ótima máquina, hein, filho? Rapaz, o Alex Dex é assim. Se eu tivesse muito dinheiro, galera, eu teria várias motos. E essa daqui seria uma. Não dou grau, não tiro de giro nem na minha moto. Beleza? Muito menos de outras pessoas, a não ser que o cara pedir ou permitir. Se nem na minha eu faço, eu não vou fazer na do próximo, né, cara? Se você tem moto aí, se você é apaixonado por motos, assim como Alex Dex, eita, olha só, cara. Rapaz, a motinha é ceramizada, doidão. Aqui é pura cerâmica. O que, que eu falo que é moto ceramizada? É a moto que tem um ronco bacana e a pilotagem boa. Aí a moto é ceramizada. Faz tempo que eu falo isso, cara. Tamo junto, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É, se você não é inscrito, com certeza já se inscreveu. Quiser conversar aí, tiver dúvidas, deixa aí com o Alex Dex, responde. Algumas especificações vou deixar aqui na descrição também, galera. Mas é uma MT-03, é muito conhecida. Na aceleradinha de leve aqui, olha só. Eita, doidão! E é nóis, galera. Vamos acelerar aqui, que a gente tem que ir lá devolver ela. E a gente já encerra o videozão. Muito obrigado, mais uma vez. Olha pra manobrar ela, o tanto que é de boa, cara. Acostumei com moto carenada, que a curva tem que ser muito grande. É diferente. É outra proposta. Progressivo. Ó o pipoco. Tá pipocando, velho. Que bacana. Ó, terceirinha. Vamos jogar segunda. Redução, pipocou, mano. Que moto mais gostosa de dar rolê, cara. Ô, João, se deixar eu vou andar nela o dia inteiro, hein. Tô brincando, galera. A gente pega a moto, dá o rolê, conhece ela, logicamente, com responsabilidade. Como eu sempre digo, peguei sua moto, responsabilidade é toda minha, cara. Não tem pra onde fugir, beleza? Até abrir o capacete aqui. Muito calor hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixe sugestões. Ficou o vídeo um pouco longo? Lógico, cara. Olha a máquina aí, ó. Lógico que ia ficar um vídeo um pouco mais longo. Igual quando eu fiz na Hornet, na Kawasaki ZX-10, na Yamaha R1. Fica vídeos maiores, mas é bacana, beleza? Então, valeu, galera. Fui. Tamo junto.